É isso aí, galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui de Minecraft Sobrevivência. E eu vou mostrar algumas alterações que eu já fiz no castelo. Já comecei a fazer a decoração lá. Ó, como vocês podem ver, eu coloquei tochas em cima, né? Tochas não, é essa pedra que pode acender, né, com Silex, e depois ela fica pegando fogo pra sempre. Eu botei alguns vidros, né? E de noite vocês vão ver como é que tá ficando bacana. Por enquanto, enquanto não aumentar, eu vou lá na frente pra vocês verem que legal que tá ficando. Na lateral, que eu falei pra vocês que tinha 37 de distância, eu botei mais 37 e fiz isso aí que vocês estão vendo. Janelas de 3x8, tá? Em cada um canto, e subi essas paredes aqui. Por dentro, claro, eu botei tocha para ela poder ficar brilhando durante a noite. Agora vamos ver a frente do castelo. Aqui eu não modifiquei ainda nada, né? Não fiz decoração. Ali na frente, ó, aqui vocês podem ver que eu botei vidro ali, mas aí dá para ver melhor ali da frente. Bom, aqui eu não consigo passar. Ah, não acredito. Tá, dá pra ver lá de baixo. Daqui já dá pra ter uma visão, ó, de como é que tá ficando. Aí eu coloquei janelas e botei tocha por dentro das janelas pra poder ficar brilhando, né? Deixa eu subir aqui na pirâmide que a gente vê melhor. E aí, claro, você pode fazer a decoração da forma que você quiser, né? Se você quiser copiar ou imitar ou modificar, então... Enfim, aí vai de cada um. Olha só que bacana aqui. Deixa eu ver pra onde eu posso ir. Olha que louco que tá ficando, galera. Ali na frente, como vocês podem ver, eu fiz uma entrada, né, um tapete vermelho e tal. Eu vou descer até aqui no meio pra eu poder utilizar aquela dali, né? E aí em todas as janelas do castelo eu botei vidro e por dentro eu botei tocha. E em cima a pedra que... você pega no mundo do Nether, que você acende ela com o Silex e ela fica pegando fogo. Eu botei isso lá dentro. Por dentro ainda não mudei nada, só aquela lateral que eu fiz desse do lado de cá, eu fiz do lado de lá também. Duas de 37 espaços de bloco de construção. E o centro ainda não mudei nada, né? Ainda estou pensando o que eu vou fazer. Bom, galera, por enquanto é isso, as atualizações são essas. Eu deixei aqui na frente o portal do Nether, né? Pra quem não sabe, eu já fiz um vídeo explicando como faz. Mas você precisa de 14 obsidianas, né? Você faz duas colunas de 5, né? Uma de cada lado. Fecha embaixo com 2 e em cima com 2. Quando tiver tudo fechado, você pega o Silex, que é esse isqueirozinho aqui. E aí você acende, que ele vai abrir o portal. Bom, galera, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Ainda tem muita coisa pra fazer no castelo. Qualquer dúvida ou opinião que vocês tiverem, só deixar aí que eu respondo a todos. E obrigado a todos por estarem assistindo, galera. Muito obrigado. Se inscreve aí no nosso canal para ficar por dentro das novidades. Valeu!